O Lucas Lira precisou adiar o lançamento de sua loja virtual. Ele ia fazer uma surpresa, mas decidiu contar a novidade logo para acabar com a ansiedade dos fãs. Lira ainda pediu desculpas e avisou que a loja estará no ar em breve. Confira. Vamos lá, hora da explicação, porque as coisas não saem da forma que eu planejava. Inclusive, eu estava até agora tentando resolver isso, mas desisti. Para hoje não vai dar certo. Mas pera aí, eu vou explicar. Quer saber? Inclusive, eu vou parar de ficar fazendo mistério, ficar fazendo drama. Eu vou contar pra vocês o que, que é, porque acho que vocês merecem, né? Vocês ficaram o dia inteiro esperando aí. Nossa, eu imagino o desespero de algumas pessoas, ansiedade, aí vai e o negócio não acontece. Cadê meu pai? Falou que ia ser hoje, não aconteceu. O que eu vou lançar pra vocês? Ai, meu Deus, eu não queria estar falando isso aqui. Eu queria estar falando no YouTube, mas tá. Beleza. A gente vai lançar pra vocês, depois de muito tempo trabalhando em cima disso. Eu não quero falar. Eu vou falar. Pra quem me segue aqui no Instagram, vai saber antes da hora. Vai saber antes de quem só me acompanha no YouTube. A loja do canal, gente. A loja do canal vai sair pra vocês. Muita coisa da hora, do evento na hora. Já tá trabalhando nisso há muito tempo. E aí, o que que aconteceu? Agora vocês vão entender por que que deu esse BO hoje. A gente depende de um programador que montou toda a estrutura do site, né? E aí hoje a gente foi fazer os testes finais para poder liberar para vocês e a gente encontrou alguns erros pequenos, mas que precisam ser corrigidos. E aí o nosso programador, que é responsável por fazer essas alterações, ele estava passando mal. Ele, enfim, não sei se ele tá doente, mas ele estava passando mal. E aí eu liberei ele e falei, não, pode descansar, a gente adia mais um dia. Adia mais um dia. Então, quando eu disse pra vocês que eu tava até agora tentando resolver, é porque a gente tava procurando outro programador pra poder fazer a função desse nosso que passou mal, mas a gente não conseguiu arrumar uma pessoa que conseguisse entrar ali dentro do sistema, dentro da programação pra corrigir esses errinhos. Então, vai ficar pro domingo, tá? Certeza absoluta, Lira. Eu não vou nem dar certeza absoluta mais pra não ter que vir aqui domingo e pedir desculpa de novo, mas assim, cara, tá tudo pronto, só tem um negocinho assim que precisa corrigir, que é só o programador que consegue fazer, infelizmente. Se eu conseguisse, eu entrava lá, corrigia, liberava, mas não tem como. A gente depende dele e acredito que amanhã, sábado, ele consiga resolver isso daí pra no domingo de manhã, pum! E também a notícia! O Edu Koff postou um vídeo contando que seu condomínio foi cercado por mais de 20 viaturas policiais. Isso porque havia uma suspeita de bomba no local. O youtuber ficou cerca de 2 horas sem poder entrar em casa esperando a situação ser resolvida. Mas apesar do pânico, tudo não passou de um alarme falso. Confira um trecho. Galerinha, tamo preso pra fora de casa. A única pessoa que tá lá em casa agora é o Tiff. Parece que colocaram uma encomenda na frente da casa de alguém e tava fazendo um barulhinho como se fosse de bomba. E aí eles travaram o condomínio todo. E ninguém entra e ninguém sai. A gente não sabe até que horas que vai levar isso, só sei que a gente não pode entrar pra dentro de casa. Eu tinha saído ali pra capturar Pokémon com os meninos e agora é 10h41 e a gente não tá podendo entrar pra dentro de casa. Faz mais ou menos aí uma meia hora que a gente chegou aqui e nada mudou. Só chegou mais carro de polícia. Tá chegando carro de polícia doidado, tá entrando polícia doidado. Se eu não me engano, tem 2 caminhões de bombeiro lá dentro e o Tiff, ele tá lá sozinho. Parece que o policial entrou lá pra falar com ele e ele meio que filmou o policial falando que realmente entregaram um pacote estranho que parecia ser uma bomba, e agora eles meio que travaram o condomínio todo, ninguém entra, ninguém sai. Bizarro, é a primeira vez que eu tô vendo isso, tô um pouquinho assustado. Tô preocupado também, porque a gente compra bastante coisa na Amazon, então imagina, os caras colocaram alguma coisa errada em alguma caixa nossa, mas eu acho que isso ainda não é possível não. Só tamo, tipo, meio nervoso, a gente faz umas brincadeiras aí, mas é por causa disso. Porque o bagulho tá sério, o policial tá indo ali falar com um cara que tá em pele na rua. E aí, o que aconteceu? Acabou de liberar aqui. Acabou de liberar, pode entrar? Tá saindo, acho que o último caminhão é de bombeiro e daqui a pouco vai liberar. Mas já tiraram os cones, já tiraram as faixas, já tiraram tudo. Não acharam nada? Eu gravei o policial vindo falar comigo. Perguntei pra ele e falou que era tipo suspect package, uma coisa assim. Aí eu falei, ah, beleza então. Aí ele perguntou se eu ia sair, se eu ia ficar aqui dentro. Não, é melhor ficar aí dentro, tá frio aqui fora. Eu sei, né? Tá, vou tentar entrar. Então, como vocês viram, quando a gente chegou no condomínio, a gente saiu perguntando, assim, pros vizinhos o que tava acontecendo. Tinha muita gente que não sabia o que tava acontecendo e outras pessoas sabiam já o que tava acontecendo. Por quê? Porque o policial conversava, o policial falava pras pessoas. E aí a gente encontrou o Arua também e tudo mais, e falaram realmente que tava com suspeita de bomba. Parece que deixaram um pacote na frente da casa de algum vizinho e tava fazendo um alarme, assim, de tit, tit, tit.
E aí um outro vizinho telefonou e falou que poderia ter uma bomba dentro do pacote. Lutou a polícia. Vocês viram, lutou, tinha mais de 20 polícia lá. Mas como eu falei pra vocês, lá fora cada um falava alguma coisa. Uns falavam que era bomba, outros falavam que tipo, era um caminhão de bomba, outros falavam que era um pacote de bomba e tudo mais, né? Todo mundo falava que realmente era uma coisa diferente da outra. Foi aí que o policial bateu aqui em casa e conversou com o Tiff. O Tiff falou que gravou ainda. O cara falou que realmente tinha uma suspeita de um pacote com bomba. Are you the only person that's home? Are you the only person that's home? Yeah, we're the only here. All right, so there's a suspicious package down the street. So we're asking you, are you going to stay home or do you want to evacuate? I want to stay home. Okay. It's okay? How many people are inside the house? Just one. Just one? Yeah. What's happening? A suspicious package. We don't know what's going on. Package? Yeah. Oh, okay. Okay? Okay. Thank you, sir. No problem. There's two cars here. Yes. So there's only one person here? Yeah, only one. Only one, but I live with my friend. Is your friend here? No. So, you wanna, I don't know, like, I'm from Brazil, and I don't speak English very well, but you can, you wanna move the car right there? Okay, thanks. You go inside, stay inside. You got to go. Okay, okay. Deu no que deu, gente, todo mundo ficou preocupado lá fora por mais ou menos uma hora e meia, uma hora e quarenta por aí, a gente nem sabe, perdemos a conta do rolê. Os caras já tinham mandado a gente estacionar o carro lá pra trás, como vocês viram, a gente estacionou lá pra longe, porque eles falaram que não era pra ficar ali na rua, tava travando o movimento, tava travando a rua, ia dar tumulto, eles não queriam isso. E aí, finalmente, falaram que podia entrar. Só que aí restava dúvida, né? Se realmente tinha uma bomba lá, se realmente tinha algum negócio assim, por que eles estavam deixando a gente entrar? E o Paulinho perguntou, foi só um alarme falso? E o policial falou, sim. Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!